Fala aí galera, beleza? Aqui quem fala é Ruby Game e hoje estamos de volta com a nossa série Hardwood. E bem gente, vocês estão vendo uma gema aqui, que é da nova atualização 1.14, que é o vírus que troca tudo. Tipo assim, tá invisível. Vamos ver, vamos trocar com ele. Ele troca. Pera aí. 3 esmeraldas por uma Netherrack. 3 esmeraldas por uma Netherrack, só que troca. Ah, você tá brincando comigo. Queria ver ele, mas sabe por que tem monstro? Deixa eu ver se tem um monstro por aqui. Ah, tem um monstro aqui. Como tem um esqueleto. Desculpa aí se dá, porque às vezes dá um pouco no. De que eu morrer. Mas ele aparece. Ele não aparece, ele tá invisível. Não dá pra sentar nessas lhamas não. E bem, gente. Vamos deixar esse vídeo pra lá e o que eu vou fazer nesse episódio é construir tipo assim uma casa. Porque eu tô com uma ideia de construir tipo assim uma vila grande sim. Eu tô com 3 grandes ideias pra fazer nesse mundo aqui, nessa série. E eu vou começar a fazer esse projeto que é construir uma vila. Eu vou começar por uma casa. Eu vou fazer tipo assim a estrutura dela e eu já volto. Voltei, gente. Esse aqui é a skin do novo Village que foi adicionado. Eu tô gravando só pra mostrar a nova skin dele. Eu queria bem prender ele, só que tipo assim, eu tô começando a vila aqui e eu tô com uma seguinte ideia, galera. Vocês querem que eu faça uma vila ou vocês querem que eu construa uma cidade? Porque me deu essa ideia agora. Vocês querem que eu faça uma vila ou vocês querem que eu construa uma cidade? Eu pra mim tudo faz se eu construir uma vila ou uma cidade. Aí, quem quer que eu construa uma cidade, comenta aí por favor. E quem quer que eu construa uma vila, comenta aí por favor. Eu vou continuar fazendo essa casa. Eu vou. Por enquanto ela vai ser medieval. Medieval assim de vila. Mas se caso ela não ficar muito medieval, eu demulo ela. Quer dizer, eu destruo ela. E eu construo uma mais moderna, se caso for e quiser de cidade. E eu já volto pra terminar de construir ela. Não, tipo assim, termina. Voltamos, gente. Voltei, gente. E bem, eu tô quase terminando minha primeira casa aqui. Ela tá mais sendo medieval do que moderna. Mas depois vocês comentem aí pra você ver qual vocês preferem. Eu vou fazer tipo assim uma mini chaminé aqui. Acho que assim tá bom. Só pra saber, eu não sou muito bom construtor. Tipo assim, eu não sou que. Eu não sou. Tipo assim, até que sei construir, mas não sou muito assim. Que cara muito bom, não. Eu pra ver como ficar a casa. É, não ficou, tipo assim. Bom, mas pra mim ficou, tipo assim, não ficou muito ruim, não. Eu vou colocar umas tochas aqui. Eu não vou decorar ela hoje não. Mas porque eu vou fazer um episódio só construindo, decorando quase todas as casas que eu fizer. Vou colocar um chão aqui. Deixa eu colocar um chão aqui. Vai lá, depois em off eu pego mais. Só vou fazer uma última aqui, que é colocar umas portas aqui. Esse aqui. Como faz a fogueira? Só isso que eu vou fazer? Bem, gente, acho que eu vou fazer uma fogueira agora. Tenho vontade de fazer uma fogueira. Cadê meu machado? Vou fazer rapidão uma fogueira. Só porque eu não quero deixar o trem flutuando aqui, porque eu não dá agonia. Preciso de graveto. Agora eu vou fazer uma fogueira. Que é nessa nova versão aqui.
E bem, gente, vou testar ela no próximo episódio. E bem, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Falou, tchau. E bem, gente, eu acabei de encerrar o vídeo, mas eu achei alguns peixes aqui, rapidão aqui. Quando eu fui parar de gravar, eu achei uns peixes e um porco aqui. E eu decidi mudar de ideia. Eu vou colocar umas comidas aqui pra testar ela. Ah, vamos ver. O ruim é que ela toma, que ela dá dano. Vamos ver elas cozinhando aqui, ó. Os trem cozinhando. Não sei quanto tempo demora. Vamos ver. Tá demorando um pouquinho. Aí veio automaticamente. Ah, gostei desse novo item da fogueira. Nem precisa de carvão, só que ela parece que demora mais. Deixa eu ver se tem um novo bloco pra fazer aqui. Deixa eu ver. Tem a besta aqui. Essa aí é um pouco mais cara do que o arco e flecha. Tem o defumador. Tem a mesa do cartógrafo. Tem a mesa arqueira. Tem o cortador de pedra. Deixa eu ver. Tem o tear. Você precisa apenas de pouca coisa para você fazer várias bandeiras. Agora, vou pegar um trem aqui para testar a fogueira. E bem, gente, agora é sério. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Falou. Tchau.